Non mes confidere in Dominum, monum sperare in Dominum. Bonum es confidere in Dominum, bonum sperare in Dominum. Salve, salve! Boa tarde, boa tarde, boa tarde! Feliz Páscoa para quem tá desejando Feliz Páscoa! Salve! De novo, domingos, 20, 30 minutos pra gente dar uma recarregada, deixar para trás o que a gente não tem que levar pra semana que vem, deixar para trás o que é para pro passado e projetar futuro, né? Então, esse também é um dos sentidos da Páscoa. Então, por isso, apesar de ser uma festa cristã, né, eu não pertenço a nenhuma religião, mas eu canto para todas. Então, achei que hoje vai ser um ótimo pedido que a gente cante um pouco para Mestre Jesus. É uma força muito grande e tem muita gente ali, né, rezando firme para esse renascimento acontecer. Então, vambora! Vambora! Como sempre, quem tá tocando tambor, vem, vamos aquecer já o tambor, chamar o espírito do tambor. Quem não me conhece, eu sou Mônica Jurado e eu faço uma prática de meditação há muito tempo, há muitos anos, eu diria que mais de 4 décadas. Mas depois que os tambores apareceram na minha vida, eu passei a fazer isso com os tambores. Então, vamos embora. Grande Páscoa para nós, grande meditação. É um tanto a experiência de voltar para casa, de estar de novo dentro de nós, em busca do que nos traz felicidade, né? O que nos vibra numa frequência mais alta, mais pacífica, mais amorosa, e que possa aumentar a nossa resiliência para a gente viver isso tudo que a gente está vivendo. Quem for meditar, eu sugiro sempre deitados, é mais gostoso. É uma meditação curta, rápida e bem tonificante. Quem nunca fez meditação com tambor, não se preocupe, apenas deite e solte. Relaxe um pouco, feche os olhos, aproveite esses 15 minutos para tomar conta de você, para revisar um pouco como estão as estruturas internas, para ativar em cada um de nós essa força crística, essa força luminosa, iluminada que todos nós temos. Então, aproveitamos agora para deslizar através da presença na nossa respiração. Apenas isso, a gente respira com calma, com generosidade para conosco. Vamos viajar um pouquinho. Apenas respira, levando a presença do ar que entra pela nossa narina até o nosso baixo ventre. É um prazer, é uma honra, é uma delícia tomar conta de nós por um pouco, e a gente aproveita. Concentra a nossa presença, o nosso foco no nosso corpo, no metabolismo, na experiência do ar deslizando para dentro de nós. E na exalação profunda que remove toxinas que ficam ali nos pulmões, toxinas nas nossas células, toxinas emocionais. A gente apenas respira com generosidade e amplitude. Que eleison.
vão surgir muitos pensamentos. A nossa mente urbana é muito agitada, a gente apenas observa e retorna a concentração no ar entrando e saindo pela nossa narina. Deslizamos sempre mais e mais e mais para dentro de nós, em espaços profundos. Chamamos por uma sabedoria muito ampla para que ela nos acompanhe nesse momento. Que cada vez mais em contato conosco, deixamos as telas que não são precisas, necessárias nesse momento, e imaginamos, visualizamos deslizar para um lugar interno muito profundo, muito vasto, um lugar generoso e amplo em nós. Cada um de nós pode pensar, lembrar de um lugar que se sente acolhido em sua reza. Pode ser uma igreja, pode ser um templo, pode ser uma capela, mas pode ser também um lugar na natureza, um lugar onde a gente possa testemunhar a presença divina de tão harmonioso e tão belo que é aquele lugar ali. A gente lembra desse espaço de sacralidade que a gente provavelmente já esteve, onde, quem sabe, a gente teve inclusive experiências importantes, internas, espirituais. Nós imaginamos deslizar a nossa consciência para esse lugar, para nesses próximos 10 minutos, 15 minutos, que a gente tenha um hiato de paz, de serenidade, esse contato da sacralidade que habita dentro de cada um de nós. Ali, nós chamamos por essas forças poderosas, essas sabedorias muito especiais que nos acompanham, e deixamos ir, num primeiro momento, tudo que não tem que estar conosco, tudo que não nos pertence, não nos representa, tudo que a gente não quer estender para o nosso próximo minuto de vida. Na presença desse espaço sagrado, dessas dimensões interiores muito vastas, muito harmônicas, muito amplas, nós entregamos e confiamos. Oh, me no.
Permitimos que essa sabedoria ilumine nosso interior, nosso coração, nossas buscas, nossas escolhas. Jesus, Holy Jesus. Jesus. E quando a gente sentir que o nosso coração, nosso corpo estiverem mais fortalecidos nesse momento, prontos para a gente dar conta da próxima semana, a gente aproveita para dar uma caminhada na nossa casa, nas nossas coisas e remover talvez presenças, energias estagnadas que possam estar por ali ainda. A gente caminha com essa luminosidade. Caminhamos também até o nosso quarto para iluminar ali, para trazer presenças harmônicas e proteção para os nossos sonhos. Senhora do Rosário, tua casa cheira, Senhora do Rosário, tua casa cheira, cheira cravo e rosa, flor de laranjeira, cheira cravo e rosa, flor de laranjeira. E quando sentimos que o nosso coração está ungido com essas forças, o nosso campo é um campo de estabilidade, de amorosidade, nossa casa também bem mais harmônica nesse instante, nós aproveitamos esses últimos minutos da nossa meditação para espalhar por aí todos esses benefícios, espalhar essa fé no divino, essas forças que resguardam e que sustentam tantos corações, que a gente possa espalhar isso para todo mundo que possa precisar muito mais do que nós. Boa viagem. Thank you.
devagar. Recolhemos o nosso pensamento, a nossa consciência que se expandiu para muitos lugares. A minha mente, o meu coração passou por muitos lugares sagrados, por onde eu já tive, não apenas nos católicos, mas em muitos lugares. Eu espero que todos nós possamos ter descansado por um pouco nesses espaços. Recolhemos a nossa consciência de novo ali, bem dentro de nós. Nesse espaço de silêncio, nesse lugar de sacralidade. Jesus le Christ, lumière intérieure, le ne sait pas, les ténèbres me parlent. Jesus le Christ, lumière intérieure, donnez-moi d'un Observo como estou aí atrás dos meus olhos, recolho todas as imagens que eu vivi, tudo é importante quando a gente faz uma meditação e uma visitação interna na busca desses locais dentro de nós, esse espaço, esse estado de consciência, tudo é relevante, cores, sons, experiências, imagens também. Devagar, devagar, nos preparamos para voltar para cá. Uma respiração profunda, um espreguiçar. Bem, todos bem, estamos bem. Diferente hoje o repertório, né? Mas são mantras também, são mantras e são muito preciosos. Espero que todos tenham aí repaginado um pouquinho as emoções, esse tumulto que tem acontecido, né, nesses tempos que a gente tem vivido e que a gente possa juntos superar toda essa demanda que a gente está vivendo e ter uma ótima semana. Prazer, uma honra, uma bênção estarmos juntos aqui nessa energia, nessa presença crítica, né? Então, amém para todos. Que sejam uma linda semana e uma ótima Páscoa, um ótimo renascimento no seu sentido mais profundo e místico. Arro, axé, amém.